Bom dia, meus irmãos. Paz do Senhor Jesus Cristo para todos. Aqui eu estou dando uma lubrificadinha aqui nessa cadeira de roda. Fui recebida para doação. Já tem já um senhor de idade aí, lá em Campina Grande, no bairro da Catingueira. O irmão lá da igreja ligou para mim essa noite perguntando se eu tinha como conseguir uma, mas Deus já tinha preparado essa lá pro rapaz. Então tô dando aqui uma ajeitada aqui nela aqui, lubrificando, pra gente ir fazer, né, essa doação aí. Agradeço aí ao nosso amigo Cício, em nome de toda a sua família aí, que fez essa doação aí, essa cadeira. E tenho só a agradecer. Trabalho Canal Unidos pelo Bem. Trabalho social aí, a gente lança campanha aí para cesta base, para cadeira de rodas. Como Deus já tem preparado tudo que a gente apresenta a ele aí, a gente faz uma reforma junto com o meu amigo ali, a Silva Nordestino. Quero agradecer aí a ele e a todos os inscritos aí que estão junto conosco aí, fortalecendo aí, né, esse trabalho. Então, minha gente, vocês ficam aí no vídeo aí. Tô aqui dando uma lubrificada aqui nela aqui, ajeitando, deixando tudo em ordem, que lá é um casal de senhor de idade lá. Me passaram pra mim que o senhorzinho já tem 70 anos. Ele tá necessitado de uma cadeira de roda e Deus já tinha preparado essa daqui. Tô ajeitando aqui pra ir lá fazer essa entrega, né? E é isso aí, gente. Compartilha esses vídeos aí pra mais um amigo. Deixa teu likezinho aí. Faz teu comentário. Vamos fortalecer esse trabalho aí. Trabalho aí. Esse que fui ajudado. E hoje tô fazendo, me doando também um pouco, né? Vocês aí se juntaram aí para me ajudar, eu com a minha família, na hora que eu precisei. Então hoje eu tô nessa área aí, tentando retribuir. Primeiro entrega a Deus. Deus é quem faz a obra. Então é desse jeito aí que a gente trabalha. Honestidade, né? Um trabalho muito bem, meu irmão. Trabalho, a gente trabalha com honestidade e transparência. Você recebe algo, você tem que apresentar o que recebeu. Se é para a doação, é doação. Se for para você, você apresenta tudo direitinho. Então tem só agradecer a Deus e a vocês aí que estão se unindo aí no canal Unidos pelo Bem. Deus abençoe a vida de todos. Abençoe a vida nossa amiga Elias, que tá aí junto comigo. Entendeu? Tô bem aí na estrada aí. Estamos apresentando a ele. Já teve trabalho aí junto com Elias aí. Deus já abençoou, teve êxito. Se juntando aí, nós se unindo força aí. Então, quero agradecer a nossa amiga aí de coração. Que Deus abençoe ele. E venha sempre estar abençoando o projeto dele também. Hoje o dia tá maravilhoso aqui, tá querendo chover. Tá aqui, ó. Cadeirinha aqui já tá em ordem aqui, ó. Fazer a doação logo mais para um irmãozinho lá da igreja, lá em Campina Grande. E essa noite, o irmão Josa passou para mim lá perguntando se não tinha como conseguir uma cadeira, e Deus já tinha preparado essa. Então a gente vai. A gente tá aqui para fazer a entrega, né? E é isso aí, meu. Canal Unidos pelo Bem. Fazer o bem se olha quem. Deixar aquele abraço para o meu amigo Júnior, cavalo de aço lá de Campina Grande. E o meu amigo Francinaldo, pau na máquina. Sempre tá junto aí, dando apoio aí.
junto com todos os motociclistas, tanto de Campina Grande como demais. Então, união faz a força. Vamos seguir em frente com esse projeto aí. E papai do céu é quem está no controle de tudo. Obrigadão. Fica no vídeo. Logo mais vocês vão conhecer o abençoado lá que vai receber sua cadeirinha, né? Obrigadão aí. E tá aí, ó. Canal Unidos pelo Bem. Se vocês puderem, entra aí. Se inscreve lá. Faz teu comentáriozinho. Deixa teu likezinho. Compartilha esse vídeo para um amigo. E vamos ir. Aí, gente. Colocando Deus na frente, tudo dá certo. Então, fica no vídeo aí. Logo mais o nosso irmão Josa vai vir buscar essa cadeira lá e vocês vão conhecer o irmão lá na cidade de Campina Grande, no bairro da Catingueira, recebendo aí a sua cadeira para ajudar lá no seu dia a dia, né? Sua idade precisa. Então, tá no vídeo aí. Deixar um abraço para o nosso amigo Emanuel Silva, lá no estado de São Paulo. Nosso amigo Naldo. Um abraço para Betinho do Sertão. Valeu, Betinho. Tamo junto aí. Deixar um abraço para Chico Museu, Chaguinha Pescador, Chico Coeb, Edivan, Nordeste é Vida e Edmar, Brasil Feliz. Valeu. Fica no vídeo aí. Até o próximo. Assim Deus nos permitir. Deixar um abraço também para a nossa amiga, a vovó do Cariri. Gente essa aí que sempre está aí, deixando aí um apoio aí para a nossa família aqui, como os inscritos. Um abraço mesmo de coração, vovó. Tudo de bom. Que Deus sempre venha estar lhe abençoando, derramando bênçãos, saúde, prosperidade na sua vida aí. Um abraço aí, até o próximo.